Bom dia a todos. 10 horas em ponto aqui, para seguir o padrão britânico. Estamos começando no horário, nosso primeiro webinar Comitê Legal da Câmara Britânica 2023. Vamos falar hoje do tema Medida Provisória 1152, as novas regras de preço de transferência. Farei aqui uma breve abertura institucional, falar um pouquinho o papel da Câmara, em seguida passo aí a palavra para o meu amigo Paulo para falar um pouquinho da dinâmica do evento. Então, de novo, bom dia a todas e a todos. Antes de mais nada, agradecimentos aos associados mantenedores da Britain, cujas marcas estiveram amplamente divulgadas nos slides de abertura, que estavam na tela. Ao meu amigo Paulo Tedesco, vice-presidente do Comitê Legal, pela parceria na organização do evento, ao time interno da Câmara, pelo suporte incondicional aí para botar de pé esses eventos, não é simples a tarefa, e obviamente aos nossos queridos convidados, meu amigo de longa data, Fábio Gaspar, diretor tributário da Shell, e ao Luiz Felipe Ferraz, sócio do Matos Filho, a quem incumbirá a condução aí dos temas objeto aqui desse nosso webinar e, obviamente, a nossa audiência que nos acompanha, e hoje temos um quórum bastante qualificado. Bom, a Câmara Britânica de Comércio no Brasil é uma instituição mais que centenária que vem atuando como ponto focal para a comunidade empresarial Reino Unido-Brasil, fornecendo fóruns relevantes para promover o comércio bilateral, investimentos, serviços e oportunidade de network através de eventos como este que estamos realizando hoje. Este é o primeiro webinar, como falei, da Britain em 2023 e marca a importância da pauta OCDE para a Câmara, sendo uma das prioridades das nossas atividades desenvolvidas junto aos associados. Aliás, esse é um dos pilares para o ano de 2023. Teremos, a exemplo do que tivemos no ano passado, e falarei aqui de alguns, 2023 tem tudo para que o tema OCDE seja bastante reincidente aqui nos nossos webinars, por diversos dos comitês. Então, em 2022, realizamos encontros de advocacy e outros eventos que trataram da importância do Brasil dar andamento a esta agenda de acesso à OCDE, como webinar com a delegada adjunta do Brasil na OCDE, a Daniela Benjamin. A gravação do webinar está disponível no nosso canal da Britain no YouTube. Um encontro com o então secretário especial da Receita Federal do Brasil, o Júlio César Vieira Gomes, e com o presidente do Banco do Brasil no governo anterior, Fausto Ribeiro. Nas ocasiões, os representantes brasileiros demonstraram os esforços políticos, diplomáticos e técnicos que estão sendo desenvolvidos pelo Brasil junto ao CDE, tratando inclusive de preços de transferência. Alinhado aos nossos esforços na Britain, contamos com o governo britânico, que já declarou total apoio para que o nosso país ingresse na Organização de Desenvolvimento Econômico. Passo assim a palavra ao meu colega Paulo Tedesco para explicar um pouquinho a dinâmica do evento, apresentar com mais detalhes os nossos speakers do dia, para a gente então seguir com o tema proposto. Paulo. 2 anos, 3 anos de videoconferência, não dá mais para esquecer o microfone desligado, mas agora sim, gente. Obrigado, Léo. Prazer estar aqui com você de novo, coordenando mais um evento que, como você mesmo ponderou, traz muito interesse e traz muita atenção dos associados. De fato, uma mudança legislativa extremamente significativa. É muito bom estar aqui hoje dividindo esse espaço com vocês e especialmente para ouvir as considerações que o Fábio e o Felipe têm a trazer. Gostaria de agradecer a todos pela participação em mais esse webinar da Britain, que está sendo transmitido pela plataforma Zoom e também pelo nosso canal no YouTube. Se houver tempo, nós faremos aos nossos convidados as perguntas trazidas pela audiência, que inclusive já começaram a aparecer. Lembrando que essas perguntas só podem ser feitas pelos associados da Britânica, e elas devem ser enviadas pelo Q&A que está aqui no Zoom. Tá? Nós não temos como receber
indagações pelo YouTube. Então, por gentileza, concentrem aqui na nossa plataforma do Zoom. E ao formularem as perguntas, nós pedimos aos associados que se identifiquem, mencionando o nome completo e a empresa que representam. Todos os questionamentos estão sujeitos à moderação do comitê legal e, na medida do possível, nós os traremos aqui mesmo no curso do evento. Dito isso, gostaria de trazer uma breve exposição de quem são os nossos palestrantes de hoje, para, na sequência, já passar a palavra para início das considerações do Fábio. Bom, o Fábio Gaspar é advogado e professor em Direito Tributário, autor de diversas publicações e livros em revistas de direito e também é palestrante em eventos especializados tanto no exterior quanto no Brasil. O Fábio é diretor tributário da Shell no Brasil. O Luiz Felipe Centeno Ferraz é sócio do Matos Filho Advogados, atua em estruturação tributária de empresas envolvendo investimentos, operações de fusão e aquisições públicas e privadas, operações financeiras internacionais, além de questões relacionadas à transfer price. Também é membro do Comitê Jurídico da Fiesp, membro do Tax Committee da Seção de Direito Internacional do American Bar Association, e tem LLM pela Universidade da Flórida. Dito isso, iniciaremos aqui hoje a exposição com o Fábio, como já acentuado há pouco. O Fábio trará inicialmente um contexto da alteração legislativa sobre os preços de transferência no Brasil, a influência da OCDE nesse nosso novo marco legal e um panorama prático sobre as novas regras trazidas pela MP 1152. Então, Fábio, agradecendo mais uma vez sua presença, passo a palavra a você. Obrigado, Paulo. Eu gostaria primeiramente de agradecer a Bridgen, na pessoa do Léo, pelo honroso convite. Já estivemos juntos em muitos eventos, então é sempre um prazer poder estar nessa casa, virtual ainda, né? Ainda aí com efeitos pós-pandêmicos, mas não deixa de ser um prazer estar nessa casa e falar para essa audiência. Eu espero poder estar à altura do encargo que me foi colocado, mas eu tenho a confiança também de qualquer falha minha vai ser restabelecida ou consertada pelo meu amigo Felipe. O Brasil vem há anos avaliando a entrada do país na OCDE. A preço de transferência é um dos instrumentos mais importantes para essa adesão, alinhamento, né, das práticas de TP, a eliminação da dupla tributação, primazia do princípio arm's length. No Brasil, a gente sempre teve dúvida, né, se a 9430 dava aso ali ao arm's length ou se as margens fixas o negavam. E esse é um dos nortes do documento, inclusive publicado no ano passado pela OCDE, Roadmap for the OECD Accession Process of Brazil. Mas o debate anterior, aliás, em 2018, a Receita Federal do Brasil e a OCDE lançaram um projeto para o estudo conjunto das regras de preço de transferência do Brasil e da OCDE, buscando avaliar diferenças e traçar um mapa para a conciliação desses dois modelos, né, importantíssimo para a acessão do Brasil à OCDE. Eu tive o privilégio de ter sido um dos palestrantes daquele evento de lançamento, talvez pelo o meu interesse na matéria há tantos anos, né? Aliás, foi esse interesse na matéria que me fez conhecer o Luiz Felipe 10 anos atrás, no primeiro painel que a gente discutiu preço de transferência juntos em Miami. Meu plano hoje é para traçar um panorama prático, tentar ser o mais pragmático possível sobre a 1152 e depois passar a palavra para o Felipe. Acho que não é novidade essa altura que a 1152 materializa a intenção de alinhamento com as regras de TP da OCDE. A MP tem força de lei, é voluntária em 23 e mandatória a partir de 24, e a ratificação pelo Congresso deve acontecer até abril próximo ou junho, caso seja prorrogado. Mas apesar de um grande passo, o texto da MP foi mantido em grande sigilo até a sua publicação, né, no final do ano passado, sem a participação mais forte da sociedade civil na sua elaboração, apesar de a Receita Federal e a OCDE ter, ao longo desses últimos 4 anos, dado um feedback para a sociedade de como andava aquele processo de estudo conjunto, né? Mas, efetivamente, a colaboração no texto, a possibilidade da sociedade civil em participar desse debate especificamente sobre o texto, ela não aconteceu e a MP foi publicada ali no finalzinho do ano passado.
Talvez por isso tenha recebido 107 emendas, né, ao fim do prazo regulamentar, no último dia 3 de fevereiro. Acho que o Congresso vai ter um trabalho para avaliar não só a MP, mas tantas emendas, né? Acho que esse é um primeiro sinal, esse alinhamento das práticas brasileiras com o ambiente OCDE era esperado, em grande medida desejado. De modo geral, esse alinhamento aconteceu com a 1152, mas, a julgar principalmente aí pela quantidade de emendas à MP e pelas conversas que a gente ouve no mercado, há detalhes que não foram bem recebidos por setores da sociedade civil e elementos que poderiam ser objeto de simplificação para auxiliar no compliance, né? Então, a questão até um tanto não só de forma, mas também de conteúdo. É importante acompanhar o andamento da MP e das suas emendas no Congresso, mas sendo uma norma eminentemente principiológica, a IN vai ter uma IN que eventualmente regulamentar a matéria, ela vai ter uma importância ímpar, né? Então, aqui fica um pedido expresso para que a sociedade civil seja ouvida e participe da elaboração conjunta do texto dessa IN que todo mundo está esperando. É importante que a Receita Federal não apenas ouça, como muitas vezes ouve, mas também legitime a norma com essa detida participação democrática, né? Acho que essa construção conjunta, ela traz os diversos atores a terem o que em inglês a gente chama de skin in the game, né? Ter efetivamente uma legitimidade sobre o texto. Acho que o divórcio com as antigas margens fixas, sempre criticadas no ambiente da OCDE, foi claro. Acho que era um passo esperado, como eu disse, talvez desejável. A nova legislação privilegia a avaliação de riscos e funções da transação, dos elementos como, por exemplo, termos e condições contratuais, características dos bens, serviços e direitos, circunstâncias econômicas, estratégias do negócio, tudo sujeito à análise de comparabilidade. A definição de partes relacionadas e transações sujeitas ao controle também foi alterada, na verdade, mais do que alterada, ela foi alargada, na verdade, buscando a verificação de influência, acima de tudo, e para além do mero controle. No que toca aos métodos, o contribuinte não tem mais opção de escolha. No Brasil, até então, a gente sabe que o contribuinte majoritariamente podia escolher o método de sua predilecência, mas os métodos agora eles estão bem alinhados com os que se encontram nos guidelines da OCDE. E homenageiam o método que melhor se amoldar à transação, né? O método mais adequado, isso que também era uma característica do ambiente OCDE. Inclusive, aqui andou numa direção tanto nova, a legislação, inclusive métodos não listados, desde que privilegiem o princípio arm's length. Então, acho que conectando essa norma, um tanto principiológica, com alguns outros elementos do texto, a gente vê aqui um espaço para simplificação que possivelmente vem por IN, né? Acho que tem algumas práticas já estabelecidas que podem estar sujeitas a simplificações simplesmente para facilitar o compliance. Vamos observar. Uma outra medida importante e muito esperada foi a implementação dos Advanced Pricing Agreements, né? Os famosos APAs, muito utilizados no ambiente OCDE, dada a segurança jurídica que se possibilita a partir de um acordo prévio entre fisco e contribuinte, e acho que mormente nas jurisdições onde esse relacionamento acontece de forma mais natural, né? Acho que lido em conjunto com a possibilidade de simplificações, habilidade de eleição do método mais adequado, isso pode se traduzir como um efetivo avanço, mas vai depender de como a prática entre o relacionamento entre contribuinte e fisco vai se estabelecer, né? Eu acho que a gente já anda bem em várias frentes, temos o projeto Confia aí da Receita Federal, esse relacionamento ele é muito melhor hoje do que já foi no passado e a gente espera que ele possa alcançar aí o nível de relacionamento que nós vemos em alguns outros países. Acho que andou bem a legislação também ao prever expressamente os conceitos de Cost Contribution Agreements, que quer me parecer que, isoladamente, esses conceitos, apesar de desejáveis, bem-vindos, né? A gente falar expressamente dos Cost Contribution Agreements,
existe aí o receio de que esses conceitos podem acirrar a insegurança jurídica e até a dupla tributação, no sentido de que, apesar de trazidos os conceitos, eles não expressamente estabelecem, eles não são estabelecidos de forma coordenada com as normas de retenção existentes para remessas a não residente, né, de outros tributos. Então, eu preciso esclarecer que, no meu caso de retenção, sou pena de colocar o país em desvantagem na aquisição e produção de tecnologia, né? Todo o objetivo desse tratamento do Instituto no ambiente OCDE. Apesar de muitos conceitos trazidos na MP não serem estranhos aos especialistas brasileiros, eu antevejo, e aqui fica uma palavra de cautela, eu antevejo uma dificuldade de ordem prática. Eu acho que tem muita coisa bacana, potencialmente, com esse movimento aí, ainda ser avaliado pelo Congresso Nacional. Tem muita coisa interessante, mas a gente tem que lembrar também a nossa tradição jurídico-tributária e talvez até a nossa tradição de contencioso. Praticamente todas as disputas em matéria de preço de transferência no Brasil até hoje tiveram um cunho jurídico, né? Então, se discutia, seja no CARF, seja nos tribunais, como interpretar a norma, como conciliar com o restante da legislação, mas com uma visão bastante jurídica. No ambiente OCDE é diferente, muitas vezes as disputas se dão em matéria de prova, na documentação efetivamente subjacente à transação, e aqui que eu antevejo que a gente vai ter muito a aprender. Pode parecer simples, mas esse alinhamento e execução com as áreas de negócios das empresas precisa ser cristalizado ou materializado em documentos que possam servir como prova hábil, que estejam disponíveis para fiscalização, né, naturalmente, e não só disponíveis em tese, mas com uma logística que permita que eles estejam à mão, e que sejam manuseados de forma adequada, né? Estamos falando aqui de, às vezes, muitos anos de transações acumuladas. Garantir que, ainda mais no mundo digital, esses documentos estejam disponíveis, manuseados e arquivados de forma adequada, me parece ser um desafio. Acho que é um desafio porque, como eu disse, acho que a gente se acostumou com esse mundo em que a gente discute o direito estrito, mas não me parece que, pelo que eu vejo no ambiente OCDE, não me parece que o direito estrito vai socorrer a quem não tivesse preparado para essa nova era de logística documental, né? Afinal de contas, só para finalizar aqui com um pouco de latim, dormientibus non sequuri tuis. Passo a palavra para o Luiz para colocar um pouco mais de pimenta nesses temas e aprofundar certamente melhor do que eu teria feito. Obrigado. Obrigado, Fábio. Pimenta quer dizer crítica, né? Vamos lá, crítica. Na verdade, não. Eu gosto da ideia da MP. Eu acho absurdo a gente ter trazido esse assunto por MP, porque, no final das contas, eu consigo ver relevância, mas não urgência nesse caso. Então, é um caso que vem sendo discutido há vários anos e, de repente, ele chega no final do ano uma urgência necessária. A gente sabe por que da urgência, porque existia uma troca de governos e existia um medo de que isso, enfim, acabasse ficando na gaveta sem passar para frente. Entendo a urgência, mas não é a urgência que se perde na Constituição em função de uma medida provisória. Mas, dito isso, hoje eu acho que, enfim, independentemente da forma como isso foi colocado, a gente deveria passar, sim, porque é o tipo de medida provisória, tipo de novas regras que vão trazer o Brasil para um novo nível e trazer o Brasil para o contexto mundial mesmo. Então, te falo, e não só isso, é um requisito da OCDE para a gente aceder ao OCDE. Então, o fato, independentemente da forma, eu acho que deve ser, está certo mesmo. Enfim, a gente tem que aprovar isso no começo de junho. Mas eu vou pegar uns pontos do que você levantou, Fábio, vou tecer alguns pontos aqui que a gente tem visto no mercado. A gente vai passar pela medida provisória inteira, porque não dá tempo nesse período de uma hora. Mas acho que a gente consegue puxar algumas coisas aqui como qualidades e como críticas aqui. A primeira é o que você falou, a gente vai trazer novidades, mas a gente traz incertezas. Essa é uma grande crítica que a gente tinha originalmente em relação à nova regra. Muita gente falava, a gente não tem que mudar de regra, porque hoje já tem a certeza. Para a gente ir para a justiça, que é o que a gente está buscando, a gente vai caminhar pelo caminho da incerteza. E é uma verdade, porque as nossas certezas hoje, a gente está nas margens fixas, a gente está no safe harbor,
que a gente não sei, fábricas que existem, a gente está na regra do melhor método, em que a gente escolhe o nosso melhor método e não tem que dar satisfação nenhuma para a Receita sobre por que, que a gente escolheu. Por as novas regras, a gente vai transitar por coisas mais incertas mesmo, mas acho que isso faz parte do processo, e não só nós, mas os outros países, eles passam pela mesma discussão que nós passamos. Então, acho que não tem muito como inventar nesse caso. Como você falou, Fábio, a gente está trazendo uma gama muito maior de transações que são consideradas controladas. Antes, a gente tinha transações que a gente chamava de exportações e importações, de bens, direitos ou serviços. E dali a gente ficava dentro da discussão. E, eventualmente, ficava a questão, bom, mas espera aí, partes relacionadas, partes vinculadas, transacionando participações societárias. Isso é uma exportação? Não é exportação? Transita ou não transita? A Receita dizia que sim, a gente dizia que não, porque isso não tinha... não é uma exportação. Aqui agora a gente está falando de tudo. Quando a gente fala de transações controladas, é qualquer tipo de transação, não importa se é financeira, se é comercial. Uma crítica que eu faço é que eles não falam transações societárias, então a Receita vai entender sim, como ela já colocou em exposições de motivos, que transações societárias vão acontecer, como já existe de fato ali reorganizações societárias, como de fato existe na OCDE o princípio de que a gente tem operações societárias vinculadas, mas ali eles podemos colocar transações financeiras, societárias e comerciais. Não ficou isso. Mas, enfim, a gente sabe que isso vai ser o princípio que eles vão usar para tudo. Trouxeram algumas coisas novas, como a gente, a hora e as sinergias. A hora a gente chama de operações realisticamente disponíveis. Deveria ser ordem até, mas a Receita tem usado nas apresentações a sigla hora. Exatamente isso. Você tem que usar todas as transações que seriam disponíveis caso isso acontecesse com partes não relacionadas. E não existia isso dentro do nosso caso agora. Seriam as transações, de certa forma, mais convenientes para mim, eu poderia usar. Agora, eles estão falando que você tem que usar todas as realisticamente disponíveis, que também navega pela incerteza, porque eu posso entender quais são as realisticamente disponíveis dentro do que é o meu universo, e a Receita trazer algumas novas, entendendo o que seria realisticamente disponível para ela. Mas a gente, de novo, vai navegar por esse tipo de coisa, não tem jeito. As sinergias, a mesma coisa. Se um grupo lá fora, ele, enfim, consegue um contrato com fornecedor, e esse contrato com fornecedor me beneficia aqui no Brasil, é uma sinergia que acontece, e aí eu posso usar, assim, qualquer pagamento lá para fora, aplica preço de transferência, ou, na verdade, foi uma coisa que foi feita lá fora e eu só me beneficiei sem nenhuma atividade minha mesmo. Então, aqui a questão de sinergia vai ser importante. Então, algumas questões foram trazidas de forma nova, análise de funções, mas que a gente não tinha antes, e que vão ser mais sofisticados. Acho que certamente as auditorias vão ganhar muito mais com isso, porque elas vão conseguir fazer entrar por mais vieses nesse tipo de coisa. Partes relacionadas aumentou demais, então a gente tinha antes o conceito de partes vinculadas, agora é partes relacionadas, mais vinculado com o CDE. Se antes eu tinha uma lista taxativa, agora é qualquer coisa, como o Fábio falou mesmo, influência. Influência pode ser qualquer coisa, eu não preciso ter participação societária especificamente, eu posso ter influência de várias formas, uma montadora com uma concessionária, influencia na margem de lucro, não tem nenhuma relação societária, mas enfim, tem influência. Então, todo esse tipo de coisa vai pegar, pode pegar fundos de investimento, trust, pode pegar qualquer coisa em que você possa ver a presença de influência. Se antes, na 9430, eu tinha uma lista vinculativa, taxativa, agora a lista de partes relacionadas é exemplificativa. Então, aumentei as transações controladas, aumentei partes relacionadas, a princípio é tudo até ordem contrária. E o melhor método, como o Fábio falou, a gente tem aqui o melhor método, que seria o arm's length, que todos eles são arm's length, na verdade, mas é o PIC, a menos que se prove que outro... então, eles colocam o PIC como uma forma muito... uma coisa muito primária, mas ele pode ser desconstituído se algum outro método melhor aparecer. Então, eu tenho que explicar para a Receita Federal, antes eu falaria, esse é o melhor método para mim, acabou, agora eu vou ter que dizer para a Receita, este é o melhor método para mim, e os outros não são melhores, por isso, isso, isso. Então, eu vou ter que desconstituir os outros métodos todos. Então, de novo, a gente está navegando por incertezas em busca da justiça. Antes, a gente está navegando pelas certezas, ainda que a gente soubesse que a justiça não está acontecendo necessariamente pelas margens fixas. São as críticas, mas são fatos da vida. O que, que acontece que eu vejo aqui na mídia provisória? Como coisas que eu acho que são ruins. Tem outras, tá? Eu estou colocando algumas coisas que eu lembro de cabeça aqui. Eu consigo ver, por exemplo, os APAs, o que o Fábio falou, os Adverse Pricing Arrangements. Em todo lugar, a gente tem esses acordos com o fisco. E se vocês forem olhar na Europa, nos Estados Unidos, a gente tem muitos. Acho que os APAs nos Estados Unidos, eles são de 1968, quando a primeira regra de transferência aconteceram nos Estados Unidos, depois eles foram trazidos para a OCDE colocou nos guidelines e os países europeus usam, enfim. É uma coisa institucionalizada.
O ponto é, em qualquer lugar nos Estados Unidos, em qualquer lugar na Europa, eu sento com a Receita Federal, discuto. Então, eu levo os meus dados, eu levo para a Receita Federal os meus preços, os parâmetros, as funções, levo todos os cálculos, todas as coisas, e a Receita Federal vai olhar, vai entender, fala assim, tá bom, eu concordo com esse método, esse é o melhor método para você, e esses são os números, esses são os valores, tudo mais você pode usar, e ali você sabe que você não tem auto de infração, sei lá, por 5, 10 anos, eventualmente, pelo período que for aprovado o APA. Aqui no Brasil, o princípio seria o mesmo, só que a regra não vai ser você sentar com a Receita Federal e negociar dessa forma, vai ser você fazer um processo de consulta. Então, esse eu até fiz um breve artigo para a coluna da BDF semana passada com essa crítica. O que é o processo de consulta? É um processo unilateral, eu não sento à mesa com a Receita Federal. É o processo em que eu sento com a Receita, eu entrego para a Receita Federal todos esses números, o melhor método, o preço, tudo isso para a Receita Federal, e ela fecha as portas e ela vai sentar lá e vai olhar e ver se isso aqui funciona, se não funciona. E depois ela me emite, como qualquer solução de consulta, ela me emite uma resposta positiva ou negativa. A meu ver, isso não é saudável. E ainda tem uma questão ainda, lá no finalzinho da mídia provisória, ela ainda coloca que o prazo de um ano aplicável a qualquer processo de consulta não se aplica para o APA. Eu até entendo, porque o APA é uma coisa realmente um pouco mais morosa, vai precisar de uma análise muito grande, tudo com números. Eu consigo entender que eles não vão respeitar o prazo de um ano. Porém, você não acessa a Receita Federal. Você fica sujeito à Receita Federal dizer sim ou não. E se ela diz não para você em relação a isso, você não tem como negociar mais. Significa que ela está com todos os seus números, todos os seus dados, todas as coisas, e você não pode usar aquilo lá. Então, ela fica, na prática, você fica um pouco refém disso. Esse é o processo de consulta, e essa é a minha crítica, que deveria ser uma forma diferente e não um processo de consulta. Claro que isso tudo depende de regulamentação, como o Fábio mesmo falou, e a regulamentação, imagino que venha depois de junho, quando a medida provisória for aprovada, se for aprovada. E eu acho que aí talvez eles possam flexibilizar um pouco o processo de consulta, especificamente para o APA. Essa é a minha torcida, para que o APA funcione mesmo. Se for uma coisa só teórica, se for uma coisa só conceitual, vai ser mais uma coisa no papel. E hoje em dia, navegando pelas incertezas que a gente começa a navegar nessas novas regras, a gente vai precisar muito mais de um APA do que a gente precisava ter anteriormente. Então, o APA é um instrumento que precisa funcionar, porque é o tipo de instrumento que vai evitar contenciosos. E não só funcionar, vamos assumir que você tem um APA concedido pela Receita Federal, ela vai precisar aplicar aquele APA, não trazer algumas formas de dizer você desconstituir aquele APA que eu te dei, começar a questionar e tudo mais. Senão você vai trazer um APA que não funciona e você vai acabar lotando o CARF e o Poder Executivo, o Judiciário de novo, com relação a tudo isso. E o que é pior, se antes era difícil você levar para o CARF um assunto tão técnico como preço de transferência, você levar com assuntos novos para um conselheiro que vai julgar um processo desse, assim como julga um IR-fonte, assim como julga um piscofins monofásico, não tem conhecimento, vai ser muito pior. Então, eu acho que os APIs precisam funcionar. Então, o processo de consulta, ainda que eu tenha críticas a ele, talvez a instrução normativa consiga relaxar um pouco mais essa questão e dar um pouco mais de interação com a Receita. Eu torço para que isso aconteça. Então, primeiro, minha crítica em relação à mídia provisória está nisso. Em relação a royalties, aqui também tem uma outra questão importante também, em royalties. Royalties, ele traz, muitas empresas têm falado sobre o artigo 45 da medida provisória, eu não sei se vocês conhecem o artigo 45, estou até abrindo aqui, ele dá lá embaixo, ele dá todas as transações com intangíveis, mas sempre que você vai pagar royalties no Brasil, você tem a despesa aqui no Brasil, royalties, assistência técnica, científica, administrativa ou semelhante, e paga para o exterior. Em princípio, você diria, bom, eu não tenho mais as limitações de 1% a 5%, eu estou vinculado a todos os métodos arm's length. Porém, no entanto, a mídia provisória fala, antes de você saber se são dedutíveis por causa dos métodos, o que você vai ter que saber é se eles são dedutíveis de forma geral. Então, ela diz, não são dedutíveis logo de partida as despesas de royalties que sejam incorridas com paraísos fiscais. Então, seja jurisdição de tributação favorecida ou alguém lá fora com regime fiscal privilegiado, se isso tiver, acabou, já de partida não precisa nem passar para os métodos porque você não vai deduzir isso de forma nenhuma. Se você estiver pagando para um país ou para uma jurisdição que não seja de fato paraíso fiscal ou algum regime fiscal privilegiado, você precisa me dizer, a Receita Federal falando, ó, se quem está lá fora, na verdade, vai usar isso
você vai conseguir tributar isso. Se isso não for tributável lá fora, aqui no Brasil não é dedutível. Então, eu não só vou ter que provar que o royalty é uma despesa, enfim, é necessário para tudo que eu tenho aqui, mas eu vou ter que dizer também que lá fora não é rendimento tributável. Eles falam também a mesma coisa. Se isso for lá tratado como despesa dedutível para outra parte relacionada, esquece, você não vai poder, não pode deduzir aqui no Brasil. E a parte relacionada lá fora também, ainda que seja tributável lá fora, não pode ser destinada a financiar direto e diretamente despesas dedutíveis daquelas partes relacionadas. Então, eu vou ter que fazer um conjunto de provas lá de fora para começar a deduzir o royalty ou assistência técnica no Brasil. Se eu conseguir satisfazer essas provas, aí sim eu vou partir para os métodos e tudo aquilo que a gente está conversando aqui. Então, a questão aqui é uma crítica grande, porque são demonstrações que o contribuinte vai ter que fazer aqui para deduzir isso, de partida que talvez ele não consiga demonstrar. E se esse encargo fica para o Brasil, se eu não consigo relacionar, então eu não começo de partida com uma indedutibilidade, porque a regra é não são dedutíveis essas despesas. Então, aqui é uma crítica que eu tenho, que, de fato, eu acho que vai ser um problema para o contribuinte, às vezes não consiga essa informação. Esse é um artigo que está sendo visto se consegue ser mudado. Outro tipo de coisa que eu acho, e aí para mim é uma pegadinha da Receita Federal, da lei, que não tenha sido muito visto, o que acontece? As revogações, ele fala, bom, eu estou substituindo as regras de dedução de 1% a 5%, que hoje a gente conhece desde 1964, por outras regras que são para transferência, que é essa da MP 1151. Estou substituindo uma para outra. E por conta disso, eu estou revogando todas as regras originais de 1 a 5%. E ponto. Ele não está revogando para operações do exterior e mantendo com as do Brasil. O que quero dizer com isso é, se ele está revogando só do exterior, está revogando completamente a regra, o que eu quero entender é que para o Brasil não tem mais limitação. Não tem limitação nenhuma, porque eu revoguei completamente a regra e não substituí por outra coisa, como substituir para o exterior com essas novas regras de preço de transferência. E aí, na minha visão, eu não teria nem para o passado. Então, se ele está revogando isso tudo para o passado, revogando de uma forma geral, ele não deveria ter nem para o passado. E aí a gente fala, bom, eu sei que a Receita Federal tem questionado algumas operações entre Brasil e Brasil, em pagamentos de royalties, assistência técnica, tudo mais, dizendo que essa limitação se aplica também para o Brasil. Eu entendo que não deveria se aplicar. Para mim, isso é uma mensagem implícita da pirâmide provisória, que se ele está substituindo uma coisa pela outra para o exterior, revogando tudo, é porque o Brasil já nem existia, não precisou nem manter para o Brasil. Senão, ele deveria falar, bom, para o Brasil mantém essa regra. Não falou nada. Então, eu acho que isso é uma oportunidade de discussão, ainda que a gente tenha decisões do Supremo sobre esse assunto no passado, eu acho que a gente tem um argumento, no mínimo, na defesa, para poder discutir esse assunto. Que mais? Uma coisa importante aqui, os compartilhamentos de custos, mais uma discussão, e os rateios de despesa. Como o Fábio colocou aqui, a gente trouxe compartilhamentos de custos, regras para compartilhamento de custos. E é importante que a gente não diferencie o compartilhamento de custos versus rateio de despesa. A primeira vez que eu li a medida provisória, eu falei, putz, rateio de despesa entrou aqui. Na verdade, rateio de despesas pela OCDE entra nos serviços. Então, na área de serviços, você vai olhar serviços de alto valor agregado, que seja, e serviços de baixo valor agregado. Serviços de baixo valor agregado, na minha visão, seriam os rateios de despesa. A gente não tem nada falando sobre isso na medida provisória, então eu entendo que talvez uma instrução normativa vá trazer esse tipo de coisa. Ela vai trazer que um safe harbor para rateio de despesas, ou dizendo que isso é de baixo valor agregado, eu não preciso me preocupar com isso. Eu acho que a gente volta a falar em junho depois sobre isso, quando sair a instrução normativa, mas eu acho que talvez saia alguma coisa nesse sentido, porque não é o foco da Receita Federal ir atrás de serviços de baixo valor agregado, e sim de maior valor agregado, que é o que a própria OCDE traz. A OCDE mesmo fala em serviços, ela vincula mais a quantidade e a qualidade da despesa ou da receita que o cliente tem que cobrar ao alto valor agregado e não ao baixo. Então, acho que o rateio de despesas vai entrar no conceito de serviço de baixo valor agregado, o que, de certa forma, é ruim, é bom, porque eu posso ter um safe harbor aqui e não me preocupar mais com isso. Por outro lado, é ruim porque fica vinculado a serviço. E a gente sabe que serviço dentro do Brasil tem toda a discussão de ISS e tudo mais. Seria bom a gente não ter isso, mas é o princípio da OCDE exatamente trazer isso para rateio como serviço mesmo. Agora, por que eu estou falando isso? Existe um capítulo falando de compartilhamento de custos. E o compartilhamento de custos, ao contrário do que todo mundo possa imaginar, não é o rateio de despesas. Compartilhamento de custos, vamos assumir que eu e o Fábio estamos aqui desenvolvendo software. O Fábio, minha parte relacionada no exterior, e ele está desenvolvendo um software. Eu estou entregando alguma coisa para ele, seja dinheiro, seja força-tarefa, gente, algum tipo de tecnologia para desenvolver. Eu e o Fábio estamos desenvolvendo alguma coisa, então eu estou entregando alguma coisa para ele antes disso, porque o rateio já vem depois. É uma despesa existente e eu rateio essa despesa
eu e o Fábio rateamos essa despesa. Nesse caso, o compartilhamento de custos, dentro do, da mídia provisória, o Fábio está desenvolvendo um software, vamos dizer, um programa de computador, e eu estou entrando com essa discussão também, o dinheiro ou com alguma força-tarefa nesse caso. E nós dois estamos correndo risco. Ao contrário do rateio de despesa, não tem risco corrido, só divide uma despesa. Aqui, né, eu estou compartilhando risco. Ouvir alguma coisa. Então, e aí sim, eu tenho um desenvolvimento de um software quase que um condomínio, nesse caso que a gente seria, nós dois seríamos os beneficiários disso aqui. Então, tem que tomar cuidado com essa questão do compartilhamento versus o rateio de despesa. Rateio de despesa provavelmente vai ser para serviços, baixo valor agregado, que imagino que em alguma instituição normativa vá trazer algum safe harbor para a gente não se preocupar muito com isso. E o compartilhamento de custos é exatamente esse princípio de que eu estou contribuindo em alguma coisa, vou incorrer em riscos, e dali eu posso me beneficiar com alguma coisa. Então, esse é um conceito mais moderno que a Receita Federal trouxe pela mídia provisória e que, de fato, vai tá em linha com o que a OCDE fala mesmo, e, de fato, acho que a gente agora tem um progresso nisso aí. Acho que a minha última crítica, não a única, mas a última crítica que eu tenho aqui, está em relação aos ajustes da base de cálculo. Como a gente vê hoje na 9430, a gente tem o quê? Eu vou dar um exemplo aqui. Eu estou importando alguma coisa do Fábio, eu estou pagando alguma coisa para ele, no exemplo que eu já te dou, 100. Eu cheguei no meu cálculo preço de transferência pelo PIC, disse que é 80. 80, então, é a minha dedução máxima dessa despesa ou desse custo. Então, eu vou fazer uma adição de 20. Faço a adição de 20, o que eu faço hoje na base, e acabou. A regra nova fala, você vai fazer a mesma coisa. Você importou por 8 por 100, mas você tem um limite de 80, 20 é a sua dedução máxima, acabou. Só que o que eu quero é que, independentemente desse ajuste abaixo de cálculo, você mandou esses 20 a mais também, porque você mandou 100 lá. Você está deduzindo 80, mas você mandou 100. O que eu quero dizer com isso é que você tem que trazer de volta esses 20. Traz de volta, o Fábio devolve esses 20 aqui. Então, você vai registrar isso como um empréstimo que você tenha feito, eu tenha feito ao Fábio, que o Fábio tem que me devolver. Esse empréstimo é sujeito a juros de 12% ao ano. Então, se isso aconteceu agora, eu começo a registrar 12% ao ano até o infinito de que eu receber isso do Fábio de volta. Esse é o princípio da regra. Então, não é só um ajuste na base de cálculo, é receber o dinheiro de volta sob pena também de tributar um juro. Bom, essa é a minha crítica em relação ao assunto, porque a regra da medida provisória é muito simplista. Ela joga dessa forma e a gente se vira com isso. Gostaria muito que isso fosse ajustado ou que isso fosse trazido por um ajuste, uma melhora por instrução normativa, pelo menos. Por que que eu digo isso? Quando eu faço esse ajuste, eu tenho que registrar um ativo, que o Fábio vai me pagar de volta. Eu tenho que registrar um ativo. Esse ativo, como contrapartida, poderia ser um passivo, que não é, poderia ser uma conta de PL, que não é, ou, enfim, depois a gente chega nisso, ou uma conta de resultado. E seria uma conta de resultado, uma redução do meu custo. Então, esses 20, eu vou ter que registrar 20 no ativo e 20 no custo, redução do custo. Só que se eu reduzir o custo, para que eu fiz o ajuste na base de cálculo? Porque eu tributo, na hora que eu ajustei o custo, eu tributo e já fiz o ajuste. Então, eu tenho uma dupla tributação aqui. A regra deveria falar, ou você joga isso para, talvez, lucros acumulados, ou você vai ajustar o custo, mas você não precisa fazer o ajuste na base de cálculo, senão você faz dois ajustes e tributa duas vezes. Esse é o primeiro ponto. Eu imagino que as auditorias não vão deixar você registrar isso, porque é uma coisa que a lei manda, mas não combinei com o Fábio. O Fábio não quer dizer que ele vai me mandar isso. Se você registrar um ativo que você não vai poder receber ou tenha dúvida de receber, talvez as auditorias não deixem. Então, isso provavelmente vai ser um ajuste de valor. Esse ajuste de valor vai ser aquele que você controla na parte B, dizendo que você tem um conta a receber ali. Em outros lugares, inclusive a Inglaterra, eles têm isso, e a orientação dentro dos guidelines internos dele é de que registre realmente, não registre no ativo. Mas aí vem a minha questão. Se um dia o Fabinho me pagar, eu vou ter que registrar isso no resultado, porque eu vou ter que registrar o caixa, no resultado vai entrar. Aí vou ter tributado duas vezes também. Então, eu tenho que ter algum mecanismo dentro da mídia provisória que me permita anular esses efeitos, senão eu vou começar a tributar duas vezes as mesmas coisas. Ou então eu vou ter que fazer um ajuste dentro do patrimônio líquido e vai ser um arranjo só. Mas mesmo que eu faça um ajuste dentro do patrimônio líquido, existe uma outra coisa. Eu importei do Fábio aqui, no meu exemplo, uma mercadoria, se eu importei um serviço, por exemplo, eu retive na fonte. Então, eu não paguei esses 20 a mais para o Fábio. Um pedacinho disso aí foi IR fonte para a Receita Federal. O Fábio não vai me pagar os 20 de volta completamente. Vai pegar um pedaço, 18, 17. E esses três vão ficar com a Receita Federal. A Receita Federal vai me restituir o imposto, já que eu tenho que receber de volta, ou não vai? Isso não tem nada na medida provisória que me fale sobre esse assunto. E a hora que eu entrar esse dinheiro, vamos dizer que o Fábio me pagou, como é que eu faço isso dentro da questão regulatória de cambial?
porque foi, eu tive uma DI saindo. Na entrada, o que, que é? É uma aloação da DI ou é uma nova, é um novo câmbio diferente? Eu tenho um IOF em relação a isso, porque é uma entrada de um empréstimo, não é uma devolução de mercadoria. Então, tem coisas que estão embaralhadas aí, porque isso empresa falou, considere como empréstimo e paga de volta. Então, esse ajuste secundário, para mim, é uma coisa importantíssima. Não acho que as pessoas estejam percebendo isso na relatoria. E eu, sinceramente, acho que tem outras pessoas, as pessoas estão focando em outras coisas mais macro do que necessariamente essas coisas. E isso tudo, se não sair por instrução normativa algum ajuste, eu preferia que saísse dentro da própria lei, mas se não sair, que seja na instrução normativa, alguma coisa que seja, pelo menos, ajustes, arranjos, para que a gente possa ter um pouco mais de segurança e evitar todos os problemas de tributação dupla, nesse caso mesmo. Bom, atingi os 10h40 aqui, tentei falar rápido para a gente tentar pegar um pouco mais de discussão sobre isso. Não sei se, Fábio, você tem algum comentário que a gente faça, que você fala, além de lamentar isso tudo, ou a gente possa passar para as perguntas. Não, só que o meu desejo de você colocar as pimentas foi atendido. Tem várias, a gente não colocou tantas coisas assim, porque no final a gente tem tempo, a gente precisa de tempo aqui, mas tem coisinhas menores, talvez, que precisem ser ajustadas mesmo. As multas de Lalur, por exemplo, que são caríssimas, são absurdas, as multas de manutenção de obrigações acessórias são caríssimas, elas podem chegar ao tipo de coisa que a gente chama de tributação de patrimônio, enfim, mas são coisas um pouco menores nesse âmbito da medida provisória. Paulo, não sei se você está controlando as perguntas aí, se tem alguma coisa. Bom, Luiz, Fábio, obrigado aí pelas explicações, vocês conseguiram aí, dentro do tempo aí que a gente tinha, identificado a cada um. O padrão britânico aqui, estamos no nosso esquerdo. Então, assim, um tema denso, um tema árido desse, vocês conseguiram aí trazer, historiar, desde o início, dessa discussão do Brasil, junto ao CPT, fazer esse alinhamento das regras de preço de referência, era um dos calcanhares de Aquiles, o programa de ação do Brasil, colocado ali pelo Fábio, e os trazer esses percalços aí que a gente já teve, a incorporação da conversão dessa MP em lei, aí, como essa questão de preço de transferência vai ser conduzida aqui no Brasil. Acho que o ponto que o Luiz comentou do APA, eu acho uma pena mesmo tratar o APA em solução de consulta. Eu acho que o APA precisaria ter um dinamismo diferenciado, mas, enfim, a gente já sorria com o tratamento que pensava o APA no ambiente dos tratados, o Brasil firma, assim, os APAs não andavam, poucos eram julgados, poucos eram solucionados, justamente porque não tinha um regramento muito claro e específico. Acho que agora, nessa MP, tratar os APAs de preço de transferência pelo caminho ali da consulta, acho que é uma tentativa da Receita para ver se funciona, parece que seja algo definido. Mas já temos aqui uma série de perguntas, vamos a elas. O Rogério Bittencourt, ele pergunta sobre os comentários do Luiz Felipe a respeito do modelo brasileiro de APAT, a da MP 1152, se vocês saberiam dizer se existe alguma emenda para alterar esse ponto no Congresso? Eu não consegui ver, eu não sei, Fábio, você teve acesso às emendas, eu não consegui ver, eu sei que tiveram várias emendas, e certamente está falando sobre esse assunto, mas eu... Aí sou eu, não estou falando especificamente do oficial. Eu não sei se essas emendas, as pedidos de emendas, sinceramente, vão ajudar tanto. Por que eu digo isso? Você tem um período de emendas, já fechou, inclusive, para apresentação de emendas, que todo mundo tem apresentado, mas esse é um assunto muito técnico. É um assunto demais de técnico. Então, a impressão que eu tenho é que, muitas vezes, as grandes discussões aqui, talvez ele saia por emendas de relator, em que, ao longo dos 4 meses... as associações, enfim, a sociedade vai conversar a Receita, conversar com o relator, e o relator vai fazendo ajustes na medida dos pedidos, das discussões que saem como emendas de relator. Lá para o final, imagino que ele vai olhar todas as emendas apresentadas e falar, essa aqui atendia, essa aqui não atendia, essa aqui pode ser, vamos ver. Eu acho que talvez ele confronte mais, porque vindo de uma forma impessoal, escrita só, o relator não é uma pessoa técnica como nós aqui que estamos discutindo o assunto. Então, certamente é o tipo de leitura fria de uma emenda que talvez não seja para muita coisa.
Eu acho que vai funcionar mais também quando a sociedade acessar as discussões, as audiências públicas com o relator e tudo mais, e ele fizer as próprias emendas e dali sair. Aí talvez a gente tenha, assim, um matching com o que foi pedido antes e aí seja atendido por tabela. A gente já viu em outras medidas provisórias funcionando dessa forma também, os relatores pegarem as emendas, olharem e falarem assim, ah, vamos ver se eu atendi ou não, mas não necessariamente elas provocando. Mas eu tenho certeza que alguma coisa deve ter, sim, em relação a isso. Eu preferiria que saísse realmente por emenda, ou de relator ou da sociedade, não importa, porque deixar isso para uma instituição normativa, eu prefiro que passe pelo Congresso, fique uma coisa mais sedimentada do que por instituição normativa. A instituição normativa é a vontade da Receita Federal. Hoje ela coloca, amanhã ela mudou, e aí sai a instituição normativa nova, mudando o processo, e é um prego mais na areia do que necessariamente alguma coisa na mídia provisória. Então, eu colocaria os esforços agora, para a gente mexer nisso agora, na mídia provisória, para que saia convertido em lei já, com um processo completamente novo. É que, sinceramente, eu acho... Talvez a Receita tenha muita posição em relação a esse assunto. Então, aqui, talvez, nessa discussão com o relator, vai ficar um embate entre Receita e contribuinte sobre a melhor forma. E a forma, como já está escrito, talvez seja aquela que acomode e fique. Mas eu acho que deveria sair agora com conversas com o relator, nem por emenda, pedido de emendas formais. Eu acho que deveria sair com conversas com o relator mesmo, na sociedade civil, pedindo essa mudança. Já propondo uma forma nova de... Também só pedir a mudança não adianta. Propor uma forma nova em substitutivo. Não sei se o Fábio tem alguma coisa para comentar também, que eu tomei a palavra aqui. Não, eu concordo. Foram 107 emendas. Eu não consegui ver todas ainda, né? Fechou na semana passada. Então, em princípio, eu concordo que, idealmente, tudo quanto possível deveria constar na lei, até em homenagem ao princípio da legalidade, senão a gente tem sempre aquelas discussões eternas da IN versus lei. Não me parece ser o desejo da legislação e talvez nem o desejo da Receita Federal colocar tanto detalhe na lei, até porque essa norma ela traz ali de forma bem expressa essa delegação mais forte para a regulamentação. Então, eu acho que tem aí nas entrelinhas, está dito que a IN vai ter um papel fundamental aí. Agora, o equilíbrio é muito difícil, né? O que deveria constar em lei e o que deveria constar em N, e o que deveria constar em N se vai constar da forma correta, né? Então, por isso aí o meu desejo, o meu pleito para que essa IN seja construída da forma mais democrática possível. Eu concordo. Como deveria ser. Já estamos fazendo tudo errado por sair por mídia provisória. Vamos construir pelo menos um texto bom agora, né? Inclusive, pelo que eu estava vendo, uma das emendas... uma coisa que eu vi nas emendas que o Fábio tocou, eu vi que tem emenda, inclusive, que pede que a mídia provisória passe a valer só a partir de 2025. Esse é um outro pedido que eu já vi em vários casos, para que todo mundo consiga se adaptar um pouco a um período maior de nova lei. Mas, enfim, vamos ver se isso muda também. Mas, desculpe, não pode falar. Tem um custo de conformidade aí intenso aí, o Fábio sabe bem disso aí, vive na... Então, realmente, não são implementadas aí de um ano ao outro. Bom, a próxima pergunta aqui da audiência, Maria Furtado, pergunta, ações em relação à redutibilidade de royalties, que outros mecanismos para combater a elisão decorrente de tratamento híbrido vocês... Essa questão é importante. Eu não sei se eu consigo encontrar na MP especificamente alguma coisa nesse sentido. O que eu sei é que o Brasil acedendo, na hora que ele entrar na OCDE, a gente já tem obrigação, de certa forma, de BEPS, né? A gente já tinha obrigação de vinculação, porque nós fazemos parte do G20, a gente fez parte do grupo de trabalho. Mas na MP eu não vejo. Mas quando entrar na OCDE, eu vejo que talvez a gente tenha uma vinculação mais... maior com compliance em relação ao BEPS. E o BEPS tem um plano de ação que fala especificamente sobre o tratamento híbrido de receitas e despesas. Então, acho que ali talvez a gente consiga entrar um pouco mais nessa discussão para esse fim.
até os pilares 1 e 2, a gente vai ter as discussões sobre tributação mínima também, eu acho que por ali a gente vai começar a entrar um pouco mais, quando a gente entrar na OCDE, mas especificamente na MP, eu não sei se eu vejo muito mais coisa em relação a, especificamente, a elisão, não. É, não, eu concordo que existem vários instrumentos ou várias iniciativas em paralelo para tentar controlar essa questão de elisão. É, acho que a norma ela traz ali, faz menção à dupla não tributação, né? Então acho que é uma das primeiras vezes que a gente vê em sede legislativa esse tipo de menção, que já vem ocorrendo aí no, em vários desses instrumentos que o Luiz mencionou, né? BEPS, Pilares 1, 2. É, já ouvi crítica também de que acho que parte do que está aqui na MP deveria ser resguardado para um eventual Pilar 2. É, acho que toca também um pouco nessa questão, mas enfim, só para ficar no superficial, eu acho que uma novidade ali interessante foi a menção a evitar a dupla não tributação. É. Tem vinculação com o BEPS mesmo, mas é aquele cheiro só que dá. Excelente. É, bom, temos aqui uma lista extensa de perguntas, não sei se conseguiremos endereçar a todas, mas vamos à próxima. A próxima aqui, da Magalhório, ela pergunta, a mudança prevista para o método CAP, custo de aquisição, que é bem na linha da emenda lá que se perguntou, né? É, o CAP morre, né? Nesse sentido, o CAP como ele é hoje, ele morre, porque o CAP é o custo de aquisição, ou produção mais 15%. Então, é o safe harbor que todo mundo, o safe harbor mal falando, mas é o porto seguro, vai, de todo mundo, porque você não precisa explicar mais nada, assim, que a gente tocou usando a margem de 15% e acabou, isso acaba. Então, agora a ideia é que você não use especificamente o CAP, ele foi substituído pelo método de custo com margem de mercado. Então, você não só não tem mais 15%, agora tem margem de mercado, como não necessariamente você pode escolher esse método só porque você quer. Você vai usar esse método se, de fato, ele for o mais apropriado para a sua transação. Se não for, ele é o PIC, pode ser o TRL, o que quer que seja, ou um dos métodos transacionais. Então, nesse sentido, morre o CAP, nasce um novo método de custo com margem de mercado e como um método entre vários outros que poderia ser usado, mas não necessariamente aquele preferencial. É, nesse movimento, o CAP, assim como o CPL, eles tinham que morrer se é para se andar na direção de um full arm's length, né? É justamente a gente sair desse mundo de margens fixas. É. Acho que não é muito surpresa. Não, é. Boa. É, o Dan, excelente apresentação, sem dúvida, um dos tópicos polêmicos sobre novas regras de TV. O impacto no gestão do. Vocês poderiam comentar um pouco sobre esse tema? Pois é. Oficialmente não tem nada a ver com valoração aduaneira, porque preço de transferência tem vinculação em imposto de renda, valoração aduaneira são os preços na importação. Mas um ponto importante aqui é dentro do ajuste secundário mesmo que a gente estava falando. Se você vai falar, putz, Fábio, vai ter que me pagar de volta aqueles 20 que eu paguei aqui para ele, e tem um pedaço que é a fonte, a Receita teria que me devolver também, enfim. Como é que fica em relação à valoração aduaneira? Porque se eu estou dizendo naquele exemplo que eu dei que não é 100 o meu custo com o Fábio, é 80, então, a princípio, eu estou deduzindo 80 porque, a princípio, também o valor de mercado deveria ser 80. Se eu estou usando isso por 80 para imposto de renda, eu deveria usar isso também como valor base para importação e não 100. E se eu estou usando 100, na prática, eu paguei o ICMS, paguei o PIS/COFINS, paguei o IPI, enfim, o imposto de importação, tudo com base no 100. Então, quando eu faço esse ajuste de preço de transferência, eu não deveria ter também um ajuste dentro de, de valoração aduaneira para poder trazer isso para uma base menor e dizer que eu tenho restituição desses outros tributos? Na justiça da coisa, sim. Na prática, não tem vinculação entre uma regra e outra. Então, você pode ficar com essa distorção mesmo e dizer, como hoje já existe, na verdade, de você ter uma indedutibilidade para imposto de renda, dizendo que aquele é o valor correto, mas você tá, paga um valor maior nas suas bases. Deveria, sim. E eu acho que esse é um apoio que eu dou completamente para uma nova. Para uma nova redação da minha. Eu, sinceramente, não sei se vai ser acatado, não. É, acho que a correlação que a gente vê sendo feita aí, que me parece mais razoável, é da aduana e da Receita poderem ter acesso a documentos comuns, né, em ambas as áreas, de arrecadação e de aduana, mas cada qual para fazer
seus cálculos e aplicar seus métodos do seu jeito, né? E não uma coisa misturar com a outra. Às vezes eu vejo essa confusão entre misturar os métodos, acho que o que se mistura é a fonte do documento, que aí essa sim pode ser compartilhada dentro de Receita e Aduana. Uhum. Isso mesmo. Mais uma outra pergunta aqui, agora da Graziella Bafa, sobre a questão da dedutibilidade integral dos royalties. Vocês entendem que já está em vigor, já que a MP diz ser opcional para 2023, ou devemos esperar a regulamentação da Receita Federal? Olha, essa eu acho uma das grandes distorções e aquelas jabuticabas brasileiras. Ela vale para 23 se você aplicar a regra para 23. Mas ela não vale para 23 se você aplicar a regra para 24, só vale para 24. Então, você tem uma revogação condicionada. De novo, se não tivesse uma medida provisória, fosse um projeto de lei rodando, a gente não teria essa distorção. Mas ela vale, sim, para 2023 se você realmente aplicar. O problema é que, de fato, você tem uma regra suspensa hoje, porque a regra de preço de transferência pela medida provisória ela depende de regulamentação que não saiu até agora. Como ela não saiu até agora, então você não consegue aplicar 23. Eu estou imaginando que vai sair alguma coisa lá por junho, quando a medida provisória for aplicada, e quando sair, ela vai sair a regulamentação, e aí eu imagino que aí a regra se torna completa e você consegue aplicar para o ano todo, ainda que de forma retroativa também para os meses anteriores, até janeiro. Então, essa é a forma como eu estou entendendo. E eu acho que hoje eu não vejo nenhum cliente nosso buscando aplicar isso para 2023, exatamente porque não tem regulamentação, mas eu acho que talvez no segundo semestre a gente comece a ter mais discussões em função disso aí. E aí vai valer, sim, essa discussão para a Royalty para 2023 de forma retroativa pela regulamentação. Bom, mais uma outra aqui, e aí eu acho que eu vou... infelizmente, tem que considerar essa aqui como a nossa última questão da manhã, para em seguida passar aí a palavra ao Paulo para o encerramento do nosso evento. É o Manuel Fernandes, ele fala a pergunta, faz o seguinte comentário: obrigado a todos pelos insights. Alguma expectativa de quando entraremos de fato no OCDE? Acho que essa é a pergunta do milhão, né? Então, essa pergunta, podemos encerrar o evento por agora. Realmente não sei mesmo dizer, porque é um processo que está fora do nosso controle mesmo. A gente está cumprindo essa parte de fazer, isso é um passo mais essencial de colocar isso de fato em prática, essa medida provisória, mas a gente sabe que existem outras coisas que também são requeridas pela OCDE para entrar. A medida provisória é só a questão mais brilhosa da história, mas de fato tem outras. Então, eu não sei como esse projeto vai andar, vai depender um pouco do governo atual também colocar isso no passo correto. Mas, enfim, essa parte mais trabalhosa acho que está sendo feita agora, pelo menos. Bom, já que foi rápido, deixa eu só fazer mais uma aqui da Viviane dos Santos. Conforme a IN 1312, artigo 16, parágrafo 3º, consideram-se commodities os produtos listados no anexo 1. Com a nova MP, temos alguma alteração quanto aos produtos considerados? Olha, eu podia até falar sobre isso, mas se alguém consegue falar de commodities aqui nesse painel, Fábio, né? Você quer falar, Fábio? Não, acho que rapidamente a grande diferença que a gente vê é expressamente o PIX sendo elevado ao método eleito como preferencial, mas sem prejuízo de aquela outra opção que a gente já comentou também, de pode ser que haja um outro método ainda mais adequado. Então, acho que vai ser caso a caso. Commodity não é one size fits all. Parece simples no papel commodities e preço listado, mas quem trabalha com isso sabe que cada commodity não tem um preço listado, você tem que fazer ajuste de desconto ou prêmio em cima da qualidade. Algumas têm preço regulado, outras não. Eu acho que não tem uma resposta one size fits all. O que eu espero é que, com a possibilidade de discutir isso em mais detalhes em sede de Iene, que a gente possa aproveitar alguns dos aprendizados que a gente teve aí ao longo da 9430 e trazê-los como simplificações. Mas, enfim, acho que fica ainda um pouco no exercício de futurologia aí, talvez parecido com o da pergunta anterior. O conceito agora não está mais em anexo, agora, porque antes era taxativo, né? Era que estava no anexo e ponto. Agora não tem mais conceito de anexo, então conceito dentro da mídia provisória sobre o que seja commodity.
Mas esse conceito de commodity faz diferença ou não, no sentido de que você vai fazer alguns ajustes específicos para commodity, porque na prática, commodity ou não, você vai cair, como o Fábio falou, sempre num pique ou em algum outro método. Antes não tinha um método específico, agora não tem. Tudo deságua lá, só que se fosse commodity, você vai ter alguns ajustes específicos por ser commodity. Se for bom lembrar que antes a gente tinha ajuste de 31 de dezembro, para a medida para na regra atual, e commodity eram ajustes diários, então o ajuste era todo dia. Agora, de propósito, a regra fala que o ajuste espontâneo é o ajuste feito, ele não fala período, se é final de dezembro, se é ajuste diário e tudo mais. Eu estou imaginando que a instituição normativa vai trazer esse tipo de coisa, dizendo que commodity é ajuste diário e que, para fins de qualquer outro produto, vai ser ajuste final de período. Eu acho que talvez aqui seja uma nova diferença também, commodity ou não, mas de fato vai cair desaguado no mesmo momento. Bom, cumprindo o prometido, Paulo, passo a você, antes só agradecer mais uma vez ao Fábio pela generosidade aí da participação, de trazer toda essa experiência aí de quem lida com TP há muitos anos, e obviamente ao Luiz também, por todo o conteúdo compartilhado aqui com os nossos associados. Acho que o evento foi excelente. Agradeço a ambos aí por estar aqui conosco. Passo então, Paulo, a você aí para as palavras finais aí. Obrigado, Léo. Endosso o agradecimento. Foi muito proveitoso estar aqui. Uma série de pontos foram esclarecidos, passamos por diversos questionamentos. Agradeço também a você, Léo, pela parceria aqui no Comitê Legal. E realço ao final que a gravação desse evento ficará disponível no canal da Breaching no YouTube. E a gente convida todos a compartilhar o link nos seus contatos. Muito obrigado pela audiência e até o próximo evento. Até logo.